Vai pra cima o Ricota, Mini Malone. Ah! Fica de ponta cabeça. Mini Malone dá uma boa investida no robô Ricota. Boa ataque do Ricota. Mini Malone volta à posição original. Vai empurrando o Ricota pela arena. Pega na rodinha! Tá sem uma já! Boa investida do Mini Malone, usando a arma do Ricota contra ele mesmo. Capota o robô Mini Malone. Ricota vai tentando encaixar golpes no robô Mini Malone, que vai tendo uma pilotagem muito maestra. Capota mais uma vez no robô Mini Malone, mas mesmo assim segue indo pra cima. Ricota vai batendo no robô Mini Malone e arrancando um pedaço de sua roda. Anda, rodinha! Vai pra cima o Mini Malone, passa direto. Ricota! Deixando o robô Mini Malone desnorteado. 30 segundos pro final do combate. Um round eletrizante, muito rápido e bom ataque do Ricota. Mini Malone apresenta problema na sua locomoção direita. Aparentemente, quando suas rodas travou. Bom ataque do Ricota, vai luta. Oba! Oba! 15 segundos pro final do combate. Boa investida do Mini Malone. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Final de combate. Depois desse round eletrizante, a decisão.